vou fazer um vídeo agora sobre os produtinhos sem glúten que tem aqui no Mercado Continente. O mercado aqui é um dos maiores que tem no Porto, então acho que vai ter bastante opção de coisas sem glúten. E eu vou mostrar algumas coisas pra vocês. A minha mãe é celíaca, então eu tô acostumada com esse mundo sem glúten. E era uma coisa que eu pesquisava bastante, né, quando tava no Brasil ainda, sobre produtos sem glúten aqui na Europa. Então, vamos lá dar uma olhadinha. Ó, pra começar aqui temos chocolate sem glúten. Vários tipos. Isso aqui, sei lá, é tipo um biscoitinho, será? Ó. Não sei o que é. Tá escrito tudo em espanhol. Aí tá difícil. Deixa eu ver. Ah, barra de cereal, ó. Barra de cereal com chocolate. Barra de cereal também, ó. Com mel. Olha só essas bolachinhas aqui, ó. Coisa que a gente não encontra muito lá no Brasil, ó. 300 gramas, R$13,49. Essas outras aqui, R$13,29. Vários tipos de bolachinhas. Ó. Cookies. Imagina, cookies sem glúten. Essas aqui de manteiga. Ah, cream crackers sem glúten. É, que beleza, R$2,50. Olha essas outras aqui, acho que é de milho. Umas coisinhas de milho, ó, umas bolachinhas de milho. Ah, esse daqui de coco, ó. Ser boas. Arroz com chocolate negro e coco. Finas de arroz com chocolate negro. Olha este bolinho. R$1,59. Pra matar a vontade. Quem come as coisas sem glúten é mais difícil de encontrar. Olha só. Esse aqui, bolinho inglês, né? Tipo bolinho inglês. Claro que é bem mais caro, né? Porque os bolinhos ingleses aqui são bem baratinhos. Biscoitos da Chara, ó, R$13,39. Esses palitos, 4,10. Muffinzinhos, R$13,99. 260 gramas. Ó, mais biscoitinhos. Esses aqui estão quanto? Não sei se é R$1,99. Não, isso aqui é R$2,19. Vamos ver, mais cookies, R$1,99. Mais biscoitinhos. Olha esse aqui, ó, pra criança. Bonitinho. Pra adulto também, né? Olha só essa daqui, recheada. R$1,99. Bolacha de baunilha, tem de ser boas. R$3,50. Pra quem gosta de bolacha recheada, R$3,50. Do wafer, ó, que minha mãe adora, R$2,69. Umas bolachinhas pra levar. Bolachinha água e sal, eu acho. R$3,19. Bolinhos, ó, R$4,19. Mais cookies, umas bolachinhas com chocolate, R$3,10. Tudo da Chara, sem glúten, bolacha com recheio, R$3,59. Biscoito clássico, R$3,60. Olha esse aqui, ó, de baunilha, R$2,34 e R$3,20. Ó, várias opções de barrinhas de cereal sem glúten. Várias opções. Ó, pãozinho. Bastante, 480 gramas, ó. Tá bonito esse pãozinho aí. Não sei se é muito macio, R$3,50. Ó, baguetes de milho, R$2,49. Vamos ver esses muffinzinhos aqui. E é do próprio continente, ó. Que daí supostamente é mais barato.
Croissants, que legal, ó. Croissantzinhos, R$2,49. Olha aqui, ó. Pão de hambúrguer. Olha aí, mãe, quando tu vier aqui, vamos fazer um hambúrguer pra ti, hein? R$2,49. Deixa eu ver. Bastante coisa. R$2,50. Os pãezinhos, ó. R$2,50. Ah, umas torradinhas, ó. R$3,54. Esse pão parece mais macio, ó. R$3,05. Da Charles esse aqui. Pão com cereais, R$3,57. Da Char também. E aqui as massinhas, ó. Penne. Da Char, R$3,39. Essa aqui, R$3,29, 300 gramas. Ó, tem uns noodles. É que eles só prontos em 2 minutos. Tipo o miojo, ó. Miojo sem glúten. R$2,69. Maionese. Soja, R$2,19. Olha aí, ó. Coisa pra fazer lasanha, eu acho. Que beleza. Ó, várias massas. Cuscuz, R$3,59. Massa tem bastante opção. Bastante opção. Os preparados. R$19. Vários tipos de farinha.